Como são belos sobre os montes os passos daquele que anuncia a paz, trazendo a boa nova e proclamando a salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Vamos saudar a dona da casa onde nós estamos, cantando assim: Viva Mãe de Deus, sem pecado concebida, viva Virgem Imaculada, aqui estão vossos devotos, cheios de fé incendida, de conforto e de esperança, Senhora Aparecida. Viva Mãe de Deus e nossa, viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. E com esta saudação à Nossa Senhora, queremos saudar também a você que está aqui conosco hoje na Capela São José do Santuário Nacional. Queremos saudar você que está em casa e vai rezar conosco nesta manhã do dia 18 de outubro. Hoje a igreja celebra um santo muito importante na história do cristianismo, São Lucas Evangelista. Ele que nos contou a história de Jesus desde o anúncio do anjo até a sua volta para o Pai e o envio dos discípulos para o mundo a evangelizar. São Lucas, ele foi médico, por isso hoje nós rezamos de modo muito especial pelos médicos, aqueles e aquelas que cuidam da vida, aqueles que nos ajudam a ter uma vida saudável. Meu irmão, minha irmã, Lucas foi apóstolo do Senhor, foi evangelista e também escreveu o livro dos Atos dos Apóstolos, que está na Bíblia. É o escritor que fala da mansidão de Jesus. Foi fiel companheiro do apóstolo Paulo, que o chama de amado médico. É assim que São Paulo trata São Lucas. No Evangelho, São Lucas relata a infância de Jesus, conta como aconteceu o mistério da encarnação. E ele fala principalmente do simples e da misericórdia abundante de Deus para com os pobres e os sofredores. No livro dos Atos dos Apóstolos, São Lucas retrata o ideal da igreja. Por que ser cristão? Por que acreditar em Jesus? Nós somos herdeiros da riqueza da fé que foi plantada no coração do mundo pelos apóstolos. Entre eles, São Paulo, que foi a fonte de onde São Lucas conheceu Jesus. Lucas não conheceu pessoalmente Jesus, mas através da comunidade cristã. Então hoje nós rezamos agradecendo a Deus essa figura que ele colocou na vida do seu povo, na vida da igreja. E nós iniciamos a nossa celebração cantando também, pedindo que Deus nos chame para também fazermos parte desta igreja, desse povo santo que ele quer formar aqui na terra. Iniciemos.
momento, traçando sobre nós o sinal do cristão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nós queremos amar a Deus, mas muitas vezes nós acabamos desobedecendo. Por isso agora nós vamos cantar a segunda estrofe desse canto. Eu pensei muitas vezes calar e não dar nem resposta. Vamos lá. Eu pensei muitas vezes calar e não dar nem resposta. Eu pensei na fuga esconder-me e longe de ti. Mas tua força venceu e ao final eu fiquei seduzido. É difícil agora viver sem saudades de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Para encontrar a paz é preciso buscar o perdão, porque na nossa vida acontecem muitas falhas, a desobediência, a inveja, o rancor, a teimosia, a ambição, tudo isso faz parte do nosso existir humano. Por isso a gente pede a Deus perdão de tudo aquilo que nos está atrapalhando de viver o amor, de viver a fraternidade, de viver a paz que Ele sonha para nós. Cantemos suplicando o perdão de Deus. Senhor, que viestes procurar quem estava perdido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que viestes dar a vida em resgate de muitos, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, congregais na unidade os vossos filhos dispersos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, ensina-nos a viver o amor, a construir a paz e conduza-nos à vida eterna. Amém. Hoje é dia de festa, por isso nós cantamos o hino de louvor. Deus lá nos céus e paz na terra.
céu dos céus, paz na terra aos seus amados. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos, damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus, em paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus, em paz na terra aos seus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus lá nos céus, em paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus, em paz na terra aos seus. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, o Espírito Divino, de Deus Pai, o esplendor. Glória a Deus. Glória a Deus lá nos céus, e paz na terra aos seus. Glória a Deus lá nos céus, e paz na terra aos seus. Oremos. Ó Deus, que escolheste São Lucas para revelar em suas palavras e escritos o mistério do vosso amor para com os pobres, concedei aos que já se gloriam do vosso nome perseverar num só coração e numa só alma, e a todos os povos do mundo ver a vossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, Demas me abandonou por amor deste mundo. Caríssimo, Demas me abandonou por amor deste mundo e foi para Tessalônica. Crescente foi para Galácia. Tito foi para Dalmácia. Só Lucas está comigo. Toma contigo Marcos e traze-o, porque me é útil para o ministério. Mandei Tiquico a Efeso. Quando vieres, traze contigo a capa que deixei em Troade, em casa de Carpo, e os livros, principalmente os pergaminhos. Alexandre, o ferreiro, tem me causado muito dano. O Senhor lhe pagará segundo as suas obras. Evita-o também tu, pois ele fez forte oposição às nossas palavras. Na minha primeira defesa, ninguém me assistiu. Todos me abandonaram. Oxalá que não lhe sejas levado em conta. Mas o Senhor esteve ao meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino e saibam proclamar vosso poder. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Para espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre, vosso poder de geração em geração. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que Ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Assim disse o Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente a toda cidade e lugar onde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como ovelhas, como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele, se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem assentar-se, meus queridos, bem-vindos aqui a esse santuário. E você que reza todo dia conosco, muito obrigado pela sua companhia aí na sua casa, através dos meios de comunicação. Estamos ainda vivendo a festa de Nossa Senhora. Mês de outubro é todo ele devotado a Nossa Senhora, porque é o mês do Rosário, porque é o mês das missões. E Nossa Senhora está sempre presente no coração que ama a Deus e quer que esse amor se propague pelo mundo através da sua missão. Nossa Senhora é modelo de oração para todos nós que somos devotos dela. Por isso, o mês de outubro nos contagia com esse desejo de aumentar em nós esse fervor que vem da oração. E hoje nós estamos celebrando a festa de um santo que nos mostrou o rosto de Maria, podemos dizer assim. São Lucas, evangelista, ele não conheceu Jesus pessoalmente. Ele foi conhecer Jesus através da comunidade cristã, sobretudo da comunidade missionária, porque Lucas, como nós ouvimos na primeira leitura, ele fez parte do grupo dos primeiros missionários do cristianismo, que era um grupo liderado por São Paulo e Barnabé. Na primeira leitura, o próprio Paulo nos diz: olha, todo mundo me abandonou, só o Lucas que não, né? E o Lucas, ele era um homem diferente dos primeiros cristãos. Por que diferente? Porque os primeiros cristãos eram pessoas muito simples, trabalhadoras, que não tiveram oportunidade de frequentar escolas, que não tinham posses. E Lucas era diferente, ele teve a oportunidade de estudar, ele era um médico. E em contato com os cristãos, ele foi despertando um desejo de ser também cristão. E à medida em que ele foi se envolvendo com a comunidade, ele foi conhecendo Jesus. Quando a gente lê o Evangelho de São Lucas, logo no início, no capítulo 1, versículo 1 e 2, ele faz uma declaração dizendo assim: olha, eu, depois de ouvir todas as histórias a respeito de Jesus, depois de conversar com muita gente que viveu com Jesus, eu resolvi escrever esse livro para você. Para quem? Ele criou um personagem chamado Teófilo. Não é uma pessoa. O Teófilo é uma comunidade de fé. Teo, filo, é filho de Deus. Para todos aqueles que querem ser filho de Deus. Então, São Lucas, ele escreveu a história do surgimento do cristianismo desde o início. E começa com o anúncio do anjo a Maria. E ele dá todos os detalhes do encontro do anjo com Maria. A passagem que nós lemos no Natal, a respeito da anunciação, é de São Lucas. Depois que Jesus morreu e ressuscitou, São Lucas diz que os discípulos se reuniam para rezar e Maria estava com eles. A presença de Maria na vida da igreja é uma presença materna, uma presença necessária, porque sem a mãe não tem vida, não é verdade? Ninguém nasce do vento,
Nós nascemos de uma mãe, nós seres humanos. E a igreja é uma comunidade humana que vive pela fé. E São Lucas então vai contando para nós como que essa comunidade, à medida em que foi conhecendo Jesus, foi assumindo também a missão de Jesus. E ele diz que tudo começou com Maria. Por quê? Quando o anjo disse que ela seria a mãe de Jesus, ele disse também que a Isabel estava grávida. E São Lucas diz assim: Maria saiu apressadamente da sua casa para ir e ficar com a Isabel, até que a Isabel deu à luz a João Batista. A primeira missão cristã foi essa. Maria que foi levar Jesus, que já estava no seu ventre, para a primeira comunidade evangelizada, a Isabel e o Zacarias, e depois o João Batista. Então, São Lucas, ele nos dá uma oportunidade de conhecer Jesus no Evangelho. Quem quiser conhecer Jesus, leia o Evangelho, São Lucas. E também de conhecer a igreja. Como é que a igreja nasceu? Para que a igreja existe? Como ela deve se comportar? No livro dos Atos dos Apóstolos. Então, esses dois livros nos mostram, primeiro, a encarnação e a missão de Jesus. E depois, o livro dos Atos dos Apóstolos, a história da igreja, que é para nós também a história do Espírito que age em nós. São Lucas, ele conta com detalhes também a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos no livro dos Atos dos Apóstolos. Coloca as figuras, a língua de fogo, né? E o Espírito Santo vai então envolvendo a comunidade cristã, para quê? Para que ela seja continuadora da missão de Jesus. É por isso que nós somos gratos a Deus por nos ter colocado na história do seu povo, São Lucas Evangelista. Por isso hoje nós dizemos: São Lucas Evangelista, rogai por nós. São Lucas Evangelista, rogai por nós. Fiquemos agora de pé e vamos fazer as nossas preces, pedindo a Deus também pela paz. O mundo está em guerra, a terra de Jesus está em guerra, e nós queremos pedir a Deus que mude os corações de todos aqueles que podem decidir pela paz. As nossas preces serão respondidas assim: por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Iluminai e guiai vossa igreja com vosso Santo Espírito, para que ela seja fiel à sua missão e ajude a humanidade de hoje a vos encontrar e alcançar a paz. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Tornai fecundas a vida e ação de nossas comunidades, e que elas, trilhando o caminho de vosso reino, sejam ardentes na caridade, na misericórdia e no acolhimento. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Fortificai e santificai os evangelizadores de nossos dias, para que toquem profundamente o coração das pessoas com o anúncio do Evangelho de vosso Filho. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Inspirai os médicos no atendimento diário, para que amem a vida, os pobres, os sofredores, respeitem as pessoas e sejam reconhecidos em sua profissão. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Por todos nós que aqui estamos, para que aprendamos com Lucas a receber a força do Espírito
que dá vida à igreja e a torna cada vez mais missionária, rezemos. Por vossos apóstolos, atendei-nos, Senhor. Ó Deus, que a força de vosso amor nos sustente em nossa fé e nos ajude a caminhar com firmeza no caminho do vosso reino. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e nosso Redentor. Amém. Momento do ofertório, você pode fazer a sua oferta, se desejar, nesses cofres que estão aqui na Capela São José. E você que está em casa também pode fazer a sua oferta apontando a câmera do seu celular para o QR Code que está no seu televisor, ou então ligando para nós, 0300-210-1210. Cantando, nós ofertamos o fruto do nosso trabalho. Número 20 do folheto. Muitos grãos de trigo se tornaram grãos de trigo se tornaram pão. Toma, Senhor, nossa vida em ação para mudá-la em fruto e missão. Toma, Senhor, nossa vida em ação para mudá-la em missão. Muitos cachos de chuva se tornaram vinho, hoje são teu sangue, força no caminho. Muitos cachos de uva se tornaram vinho. Toma, Senhor, nossa vida em ação para mudá-la. Toma, Senhor, nossa vida em ação para mudá-la em missão. Oremos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Por esses dons celestes, concedei-nos, ó Deus, a graça de vos servir alegremente, para que as oferendas que apresentamos na festa de São Lucas nos tragam a saúde nesta vida e a glória eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Pelo testemunho admirável de vossos santos e santas, revigorais a vossa igreja, provando o vosso amor para conosco. Deles recebemos o exemplo que nos estimula na caridade e a intercessão fraterna que nos ajuda a trabalhar pela realização do vosso reino. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade cantando. Santo, santo, santo Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito,
a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte, a ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e do sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com nosso Papa Francisco, com Dom Orlando, bispo dessa diocese, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. E aqui nós fazemos um pedido especial por todos que estão sendo vitimados pelas guerras, pela violência, pela falta de cuidados, e todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, que é Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, o seu esposo, os santos apóstolos, São Lucas, evangelista, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e eu vos dou a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja.
Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Em nutrir toda a esperança, dar as mãos é descobrir, e o meu Pai tudo anima e não cansa. Sim, eu vou, Senhor da vida, vou juntar-me aos meus irmãos, vai florir um mundo novo, semeado por tuas mãos. Vem comigo à minha mesa, vem provar toda alegria de manter a vigilância, as surpresas que a vida nos cria. Sim, eu vou, Senhor da vida, vou juntar-me a meus irmãos, vai florir um mundo novo, semeado por tuas mãos. Vem comigo à minha mesa, sustentar a persistência, pois não basta dizer sim e depois não tirar consequência. Sim, eu vou, Senhor da vida, vou juntar-me a meus irmãos, vai florir um mundo novo, semeado por tuas mãos. Nesse momento de ação de graças, bendizemos a Deus pela vocação e o ministério sacerdotal do Padre Luiz Carlos da Cruz, redentorista, que trabalha nas missões populares. Também agradecemos a vida do Padre José Luciano Jacques Penido, redentorista idoso, que mora em Campos do Goitacazes, Minas Gerais. Bendizemos a Deus pela vida do Luiz Arcângelo Paladini, que é um missionário leigo, redentorista. E bendizemos a Deus por você que está aqui conosco nesta manhã, fazendo comunhão como igreja. E como igreja, nós queremos também pedir a Deus pela paz. Oremos. Ó Deus onipotente, a comunhão do vosso altar nos santifique e nos faça abraçar firmes na fé o Evangelho anunciado por São Lucas, por Cristo nosso Senhor. Amém. Esse é o momento da nossa devoção a São José, o esposo de Maria, o homem justo que Deus escolheu para ser o pai adotivo do seu filho.
Cantemos, saudando São José. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Ao Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus, ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus menino, que estava ameaçada de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e deste cuidado pela vida, principalmente quando ela estiver ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Agora nós vamos olhar para Nossa Senhora, a Mãe Aparecida, e, estendendo a nossa mão direita, cantar a nossa consagração a Deus através de Maria. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. Para você a nossa novena do Natal. O Natal já está chegando, né? E aqui no santuário, já há alguns anos, nós rezamos a novena do Natal. E nesse ano, na alegria de celebrar esta novena, São Francisco de Assis nos convida a comemorar os 800 anos da criação do presépio. Quase todas as pessoas têm presépio em casa, né? São Francisco foi o idealizador desta representação do nascimento de Jesus. E aqui nesse ano, nós vamos então rezar na companhia dos santos, contemplemos o nascimento de Jesus com a novena do Natal, que já está à disposição. Se você que está aqui em Aparecida quiser já levar o livro para rezar conosco, já pode fazê-lo procurando nas livrarias. E quem está em casa pode fazer através do 0300-210-1210. Peçamos a bênção de Nossa Senhora para nós, para nossa família, para a nossa igreja. Peçamos a bênção também para o Santo Padre
e todos os bispos que estão reunidos lá em Roma, realizando o sínodo, cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa Mãe, Rainha e Padroeira, por intercessão de São José, Esposo de Maria, e de São Lucas Evangelista, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. A salva de palmas para Nossa Senhora. Salva de palmas para São José. E a salva de palmas também para São Lucas Evangelista. E o nosso viva para Jesus. Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Bem-vindos, bem-vindas. Aproveite bem o seu dia ou os seus dias aqui em Aparecida. Depois do canto final, nós vamos dar a bênção para os objetos. Muito obrigado a você também em casa que rezou conosco. Fique na paz e que Deus esteja sempre conosco. Assim seja. Amém. Graças vos damos, Senhora.